gente, tudo bem? Feliz ano novo pra vocês. Hoje eu vou fazer uma slime. Primeiro, vocês vão precisar de um recipiente, uma colher, tinta é opcional e uma ativadora. Então, gente, eu vou fazer a receita pra vocês. Essa slime aqui, tá bom? Ela é muito boa e ela é cute. Então, primeiro vocês no recipiente, vocês botam cola, tanto de cola que vocês vão querer. Ui, cortei meu dedo aqui na cola, Gente, eu vou botar tudo e já volto. Pronto, gente, olha aqui. A cola já está aqui, ó. Daí, gente, a cola já está aqui, não sei se vocês viram. E vou botar tinta, que é opcional. Saiu mais tinta. Isso, gente, não é obrigatório botar tinta. Só se vocês tiverem tinta. Vocês misturam muito bem, tá? Olha aqui, gente. Já tá assim. Agora vocês vão botar o ativador. 1, 2, 3, 4. 3. Botei uma mais. Vocês veem que já tá pegando. Mistura. Tá só mais 3. 1, 2, 3. Foi 6. Agora vocês já podem. Olha, já tá pegando. Ui. 1, 2, 3. Pronto. Está com um pouquinho de agora. Aqui, gente, já tá pegando o ponto, mas tá grudando ainda. Eu não dei nenhum corte pra dizer que eu peguei metade daquele slime, tá bom? Ai, gente, tô com muito calor. E aí, na cidade de vocês, me falem se tá calor ou frio. E me contem que dia vocês estão vendo esse vídeo. Gente, por favor, se vocês